Você não tem a sensação que esta caneta, que é rígida, de repente se transformou numa borracha? Não, ela é rígida, é plástico rígido. Esta é uma ilusão de ótica. Mas isto que parece transformar-se em borracha pode acontecer na natureza. Aliás, aconteceu. Há um exemplo clássico que foi filmado, uma ponte. Foi feito num vale nos Estados Unidos, uma grande ponte pensou. Ela foi feita para ser usada, ela é rígida, com material sólido. Mas eles não perceberam que ali corria muito vento. E o vento bateu um dia, dois, várias vezes, a ponte entrou em ressonância. E olha como se de repente ela fosse transformada em borracha. Há um cinegrafista que filmou. Acompanhe essas imagens, você vai ver que curioso. Ela deforma-se e rompe. As transformações contínuas são interessantes. Imagine que eu desenhasse aqui um triângulo. Bem, eu podia medir a sua área, medir o comprimento de um dos lados, medir o ângulo. Mas se isto, em vez de papel, fosse borracha, imagine este elástico. Está aqui um triângulo. Eu posso deformá-lo continuamente. Varia o comprimento dos lados, mas há pontos interiores e há pontos exteriores. Esta é uma coisa que não varia, é um invariante de uma geometria que mede a elasticidade, que trabalha com transformações contínuas. Esta geometria se chama topologia. Opa, o que será que quer dizer topologia? Topologia é a geometria que estuda deformações contínuas. A natureza apresenta uma série de deformações contínuas. A matemática tinha que dar conta disso. O que é transformar-se continuamente sem romper e sem ligar? É o estudo de uma geometria elástica. É o estudo da topologia. Topologia é um tipo de geometria em que comprimentos, ângulos e formas podem ser alterados por transformações contínuas e reversíveis. Um quadrado pode se transformar num círculo num triângulo num paralelogramo e assim por diante, sem perder suas características topológicas. Para o topólogo, todas as formas geométricas são uma só, porque ele estuda apenas as propriedades que não se alteram com as transformações, ou seja, as que estão presentes na continuidade. Continuidade é uma série de mudanças graduais, suaves e ininterruptas, como o movimento dos planetas ao redor do Sol. Agora, mudanças repentinas, drásticas, ou mesmo pequenas mudanças que produzam grandes efeitos, em topologia são chamadas de descontinuidades. Um ceramista, ao moldar uma porção de argila, deforma de maneira contínua. Mas se ele arranca um fragmento, a deformação se torna descontínua, não topológica. Pintores como Lúcio Fontana, por exemplo, não conseguiram resistir ao desafio de experimentar a descontinuidade buscando novos efeitos a partir de cortes nas superfícies planas das telas. Sem conhecer a topologia, Fontana usou do seu conceito para provocar o mundo das artes. Como uma provocação puxa outra, Nelson Lehner fez anos depois uma homenagem a Fontana. Quadros em que Lehner, em 1967, coloca zíperes onde Fontana havia cortado a tela. Um dos objetos mais curiosos estudados pela topologia é a faixa de Möbius. Uma tira de papel, evidentemente, tem duas superfícies. Podemos pintar um lado de uma cor e o outro de outra cor. Agora imagine que eu quisesse fazer um anel e, para isso, anotasse em uma das extremidades A e B e na outra C e D. Só que ao juntá-la, eu desse uma torção
assim, ligando A com D e B com C. Se eu tentar pintar um dos lados de uma cor, vou pintar o anel todo da mesma cor. Esta é uma propriedade topológica desse anel, que foi desenvolvida por Möbius. Veja que isto não acontece se eu tivesse dado zero torções. Quando eu torço um número par de torções, eu obtenho duas superfícies. Se eu torço um número ímpar de torções, eu obtenho uma única superfície. Em geral, uma superfície, por exemplo, a esfera, tem uma face interior e uma face exterior. Um plano tem uma face superior e uma face inferior. Agora, a cinta de Möbius, ela só tem uma face. E isso, se você perguntar para qualquer pessoa que nunca tenha visto a superfície de Möbius, nunca tenha estudado topologia, vai dizer, poxa, pode existir uma superfície unilátera, uma superfície no espaço euclidiano que tem apenas uma face? Vai dizer não. A pessoa que não é especialista dirá não. E quando vê a superfície de Möbius, se choca, fica chocada com aquilo. Eu acho que a razão básica pela qual essa cinta de Möbius inspirou tanta gente em arte, psicanalistas como Lacan, tudo, é por esse fato surpreendente que ela encerra, de ser uma superfície que só tem uma face. Não é possível distinguir uma face de cima, uma face de baixo, uma face do lado, não dá. Sem se preocupar com conceitos matemáticos, a artista plástica Ligia Clark, uma das líderes do movimento neoconcretista, que viveu no Rio de Janeiro nas décadas de 50 e 60, criou a proposição Caminhando e encantou-se com a ideia de obras que tivessem esse tipo de transformação contínua. Daí, desenvolveu trabalhos como trepantes, que de uma certa forma dialogam com o fenômeno topológico. A transformação contínua também motivou a criação da série de objetos articulados, batizados como bicho, que quando manipulada, pode se transformar a cada momento numa obra diferente. Esse trabalho, da maneira como vocês estão vendo aqui, esse trabalho, na verdade, ele tem essa extensão que ocupa toda a sala. Mas, inicialmente, ele foi pensado, são essas barras de ferro que foram pensadas com um desenho geométrico muito rigoroso, formando uma espécie de uma planta baixa de arquitetura num espaço mínimo. É como se fosse o que eu chamei de casa mínima, ou de parede rasa. Então você tinha como se fosse um contorno, uma planta baixa, onde essas barras se articulavam para formar esse desenho básico. Mas aí, como o trabalho, cada uma das unidades era formada da mesma forma construtiva, quando eu cheguei aqui no espaço da Maria Antônia, eu achei que era importante que ele pudesse se alastrar, que ele funcionasse como um elástico, ocupando todo o espaço. Essa ideia de elasticidade, de abertura para o mundo, de poder se desenhar de forma diferente, dependendo do espaço onde ela é apresentada, isso sempre teve. Esses módulos semelhantes e dissemelhantes entre si, que se combinam, se ampliam ou se reduzem conforme o espaço onde são colocados. A continuidade é uma das propriedades mais fundamentais da matemática, um conceito tão natural que só ficou claro há cerca de 100 anos, um conceito
tão poderoso que está transformando a matemática e a física. Com exceção dos elementos biológicos, como o DNA, por exemplo, talvez seja essa uma das coisas mais estudadas nesse fim de século. E tudo por causa desse pequeno espaço bem aqui no meio. Nosso confeiteiro tem várias maneiras de fazer rosquinha. Uma é furando a esfera transformada em disco. Bem, o Marcelo falou que tem uma outra maneira de fazer rosquinha, não é, Marcelo? Você pode mostrar pra gente? Vamos pôr a mão na massa. Vamos cortar aqui uma tira. Outra é esticando a massa e juntando esta extremidade com esta, formando a rosquinha. Mas perceba que é impossível transformar a rosquinha em esfera e esfera em rosquinha sem furar ou grudar. Então, a topologia é uma geometria que estuda o comportamento da não variação, da continuidade, da não ruptura. Topologicamente, podemos transformar a xícara, sem grudar e sem furar de novo, numa rosquinha. Então, rosquinha e xícara são topologicamente a mesma coisa. Assim como cubo, aquele mesmo que você joga o dadinho, e esfera, são topologicamente a mesma coisa. Isto é, por deformações contínuas, eu passo de um para outro. Imagine um rio, e neste rio, duas ilhas. É isto exatamente o que acontece na cidade de Königsberg. As duas ilhas são ligadas às margens do rio por sete pontes. Assim, a ilha maior tem quatro pontes. A outra ilha tem duas pontes, todas ligando as ilhas ao continente. E a sétima liga duas ilhas. A questão era demonstrar, através da matemática, um fato constatado pelos habitantes da cidade todos os dias. Ao cruzar as pontes, os habitantes da cidade não tinham como, passando uma única vez pela ponte, voltar ao mesmo lugar onde havia começado o passeio. O matemático Euler desenhou um diagrama transformando esta margem num ponto, a margem de cá num outro ponto, e cada ilha num ponto, e desenhou as pontes. Agora, o passeio pela cidade estava reduzido ao ato de percorrer o diagrama em um único movimento do lápis sobre o papel. Depois de várias tentativas, ele percebeu que este problema não tinha solução. Quer saber por quê? Nesta ilha chegam três pontes, ou seja, um número ímpar. Nesta chegam cinco, ela também é ímpar. Nas margens chegam três, ímpar de novo. Mas se apagássemos esta ponte que liga as duas ilhas, teríamos as margens com números ímpares de pontes e as ilhas com números pares. Então, o problema passa a ter uma solução intermediária. Eu, partindo desta margem, chego na outra, passando uma única vez pelas pontes, mas não volto para a mesma margem. Eu poderia acrescentar uma ponte que ligue direto às duas margens e todos os pontos teriam um número par de pontes. Pronto! Partindo de um ponto, poderemos retornar a ele, passando uma única vez por cada ponte. Isso só é possível quando todos os vértices são pares. Esta é a solução que Euler deu a este problema. Porque todos os vértices são pares, segundo o teorema de Euler, podemos desenhar uma estrela de cinco pontas sem tirar o lápis do papel e retornar ao ponto de partida. Já, ao riscarmos um envelope, andando uma única vez em cada caminho, eu cubro o envelope. Mas apenas se partirmos do vértice ímpar. E mesmo assim, não voltaremos ao ponto de partida. Aplicando a mesma regra, podemos dizer num relance, sem perder tempo com tentativas, se podemos fazer o mesmo com as figuras mais complicadas, como essas que você está vendo. Problemas topológicos vêm perseguindo matemáticos e leigos desde a antiguidade.
Conta-se que um califa persa utilizou um desses problemas para desencorajar os pretendentes de sua filha. A bela princesa só se casaria com um homem que conseguisse unir esses 6 pontos, correspondentes 2 a 2, com 3 linhas que não se cruzem. Eu acho que essa princesa jamais se casou, porque esse problema parece fácil, mas não tem solução. Pode tentar. Se o califa achasse que as filhas fossem casadoras, ele poderia manter 1, 2, 3 e 1, 2, 3. E embora não podendo passar neste interior, os pretendentes poderiam fazer assim. Mas veja o que fez o califa. Inverteu a ordem. Isto é, o califa topologicamente impediu o casamento das filhas. A primeira grande contribuição para o avanço da topologia foi o teorema enunciado pelo matemático francês Jordan no século XIX. Imagine que eu tenha um elástico e faça mais ou menos esta curva com ele. Este ponto está dentro desta curva fechada ou fora dela? O teorema do matemático Jordan diz o seguinte: se eu fizer uma semi-reta, este ponto está evidentemente no exterior desta curva. No círculo, é fácil perceber se um ponto está dentro ou fora dele. Quantas vezes eu cortei a própria curva para chegar fora dela? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Número par. Se cheguei no exterior, parti então do exterior. Portanto, segundo o teorema de Jordan, quando eu tenho uma paridade, eu me mantenho onde estou. É fácil ver isso usando uma imagem do bichinho da maçã. Se ele está dentro e cruzar a casca da maçã uma vez, isto é um número ímpar, ele irá para fora. Duas vezes, isto é par, ele permanecerá no interior. 3, ímpar, fora. 4, par, dentro. E assim por diante. Note a semelhança da paridade dos teoremas de Jordan com o teorema de Euler das pontes de Königsberg. Eu preciso ter tudo par para manter o invariante topológico. O que Mari Carnegie está fazendo nesse momento é pura topologia. Então nós vamos fazer um retângulo primeiro, tá? Em 4 triângulos iguais. Surpresas se sucedem quando decidimos investigar as características topológicas dos objetos. Agora, quem poderia imaginar, por exemplo, que esse belo pássaro não passa de uma folha de papel continuamente dobrada? O origami é a arte de fazer uma infinidade de figuras diferentes a partir de folhas de papel. Tudo depende da maneira como ela for dobrada. Buscando transformar seus poemas em obras tangíveis, artistas e poetas como Júlio Plaza e Augusto de Campos criaram os objetos-poemas, onde a descontinuidade do papel possibilita leituras bem diferentes daquelas que o livro tradicional é capaz de oferecer. Havia uma proposta de que a forma plástica rompesse, avançasse no espaço. Mas de uma forma geral, na minha cabeça, matemática, geometria, topologia, ela funciona como um fator organizativo dos elementos plásticos, nesse sentido. Dobro uma chapa de ferro, ou somente corto, pretendo abrir um espaço ao amanhecer da matéria bruta, luz que vela e revela a comunhão do opaco com o espaço dos astros, espaço que descobre o renascer redimindo a matéria pesada na intenção de voar. As esculturas de Amílcar de Castro, realizadas com corte e dobra de chapas de ferro planas, são, como ele mesmo costuma dizer, o nascer da terceira dimensão. É claro que é possível falarmos em topologia neste caso. Afinal,
Os cortes são descontinuidades provocadas nas chapas. E as dobras são transformações elásticas, topológicas. Mas intrigante, de fato, é o fascínio que as transformações exercem sobre os artistas. Contínuas ou não, elas estão presentes em inúmeras obras de arte contemporâneas. São manifestações que buscam, em geral, afastar-se da rigidez ao criar obras que possam se transformar no tempo e no espaço, topologicamente ou não. Foi um belo programa, claro. Você viu o ceramista? Ele estava fazendo com o barro transformação contínua. Se você tiver dificuldade de considerar isto topologia, digamos, é uma obra de arte de inspiração topológica. Mas nem toda transformação é topológica. Você viu outros artistas mostrando transformações moduladas, que podem muito bem ser explicadas com uma lógica, com uma geometria quase estática, fixa. Pois é, a topologia interessa muito ao matemático, ao grande pesquisador, ao físico, ao químico. Interessa muito ao homem comum, que vai admirar uma obra de arte. Mas um dia desse eu vi um garoto empinando, como é que você chama? Pandorga? Há quem chame de pipa, outros chamam de papagaio. Aquilo gira se você não botar a rabiola, aquele rabo enorme. Alguns fazem enfeitado. Este garoto que eu estou lhe contando pegava uma cinta de papel, colava um outro anel de preferência de outra cor e assim por diante fazia uma longa corrente. Mas ele deve ter uma inspiração topológica, porque quando ele ia fechar o anel que ele passava a cola, ele dava uma torção. Isto é aquilo que você viu no programa com o nome de Anéis de Möbius. Eu diria que o menino estava mais do que empinando o papagaio, estava empinando alta matemática.